Fala, negada do YouTube! De boa! Voltamos, Monster Hunter! Finalmente, estamos de volta. Primeiro hit da vida e já foi um erro. Eu errei. Ah, eles mataram o Kelby, não era pra matar o Kelby. Carinhas. Meus gatinhos bonitinhos. Ah, pelo menos eu consegui o Kelby Horn, então eu estou mais feliz. Estamos no vulcão, em Volcano. Nossa, olha esse hit. Esse hit kill. E a gente vai caçar um uragã. Uragã. Acho que é uragã. Tenho quase certeza que é uragã. É uragã, sim. Eu sempre confundo os nomes. Mas é isso aí. Faz muito tempo que não tem um vídeo de Monster Hunter, então eu pensei, por que não? As pessoas gostam de Monster Hunter, gostam de caçar monstros gigantes, coisas assim. Aí eu pensei, deve ser uma boa ideia. É uma boa ideia, eu acho. Eu tô jogando versão em HD de PS3, então tá muito mais bonito tudo, os gráficos e tal. Deixa eu pegar o Cool Drink. E também tá tudo traduzido por causa do Team Maverick, que eles fizeram. Eles estão fazendo um patch de tradução, né? Que já tá tipo quase 100% pronto, então tá muito bom, tá muito bonito. Nossa, o grandão tá girando, ó, rodando. Aí, defendi. Eu tô jogando de Gun Lance, como vocês podem ver. O som do jogo tá tipo muito alto. Defende. Ah, não defende contra isso, eu esqueci. Pelo menos já saí de baixo aqui do que o outro bicho me atacou, então eu saí do efeito de sono. Esse é o Uragan. E ele é grande. Muito grande. E ele come pedras. E ele gira. Ele tem esses ataques de giro aqui que. Opa, ele vai me atacar. Ele vai fazer a porrada no chão. É, olha o quanto de vida que me arrancou. A cara dele, ele é. Esse queixo dele. Ah, de novo não. Esse ataque não. Não deu tempo de defender. A gente fica meio tonto, meio maluco, meio caído assim. A gente tem um tempinho antes do personagem dormir pra tentar usar algum item que tira a gente desse estado, mas. É, não deu. Eu não tenho, então não deu tempo. É um gato, pode vir me acordar aqui. Isso é muito bom. Os gatos ajudam bastante. Eu gosto deles. Os principais ataques desse bicho são girar e ataques com o queixo dele. Não vamos acertar. Ele faz esse 8 também, é meio que uma volta louca que ele faz. E ele pode ficar na lava. E quando ele tá na lava, você não consegue acertar ele. Isso me deixa bastante triste. Um, dois, são quatro porradas no chão. E as partes mais moles dele, digamos assim, são as partes de baixo. Se atingir o queixo dele ou as costas, sua arma vai provavelmente rebater. Aqui embaixo dele é a melhor área. Explode. Como eu tô jogando de Gun Lance, ainda bem que eu saí dali. Eu tenho tiros, ó. Bum. Ah não, usei o. É, um tiro. Porrada no chão, essa porrada no chão, se ele não te acertar e você estiver na área dela, você fica com efeito de terremoto, você fica tremendo e você não consegue se mexer até que um gato venha te bata ou o efeito passa. Ai, toma. Eu tô jogando com essa Gun Lance aqui que é de dragão, ela tem um efeito de dragão, um elemento dragão, que ele é fraco contra dragão e, se não me engano, água. É água o elemento que dá mais dano e o dragão o segundo que dá mais dano. Aí depois é elétrico, não, gelo, aí sim elétrico e dano de fogo não faz diferença nenhuma contra ele. Duas porradas. Você pode fazer assim, ó. Uma, duas e um tiro. Triângulo, triângulo, bola. Escudos defendem, né, contra esse tipo de. Esses gritos que eles dão, todos os monstros. Menos o. Menos não, né? Porque é mais difícil você defender um grito de um Tigrex, já que ele te dá dano e tal. Cuidado. Quando ele tá em rage, você consegue se perceber que ele tá em rage porque a boca dele fica saindo uma fumaça preta. Eu quero derrubar ele. Ah, essas coisas do vulcão que ficam saindo do chão são um saco. Porradona? Isso. Eu quero derrubar ele pra poder soltar o ataque especial da Gun Lance. Nossa, essa foi muito pouco. Oh, droga. Daqui a pouco eu vou ter que afiar de novo a Gun Lance já. Ai, caramba, me acertou mesmo estando virado. Acho que eu não tava virado o suficiente para poder defender. Ele me stunou. Que bonito. Os gatos estão todos mortos, eles vão reviver daqui a pouquinho. O ruim da Gun Lance, você tem pouca. Pouca não, você tem menos mobilidade, então fica meio complicado. Às vezes ele dá umas. Uns.
Cornette colocou trap? Colocou. Ele vai pisar. Ele vai pisar agora. É. Agora é a hora. Eu queria acertar a cara dele, eu acho que não vai dar. Então vai aqui mesmo. Pum! Ah, tá bom. Ele vai ficar com essa... uma marcação ali no, na ponta da Gunlance, como se estivesse saindo fogo, alguma coisa assim. Ainda bem que eu defendi. Ele fugiu. Que ele indica quanto tempo falta pra você poder usar de novo o ataque. É meio que um cooldown, alguma coisa assim. Eu não marquei ele, eu esqueci disso. Droga, cadê? Paintball. Pelo menos eu sei que ele foi pro 5. Que é pra onde ele rola. Quando ele tá fugindo, é pra onde ele vai rolar. Ele sempre rola quando ele vai fugir. Ai, errei. Quase pegou no Renopolis. Ele vai girar. Gunlance é bom você usar a Mega Dash Juice ou só Dash Juice mesmo. Aí, marquei. Porque você fica... a sua estamina não diminui, então você pode ficar defendendo infinitamente. Ai, defende. Não deu. Defendeu. Boa. E ele me errou, ainda bem. Vira a câmera. Errei. Tem que recarregar. Recarrega. Só se segurar o botão do... da defesa e apertar o bola, bem simples. Ele tá fraco, ó, ele tá babando já. Tá vindo um Renopus aqui, toma na sua cara aí, ó. Vai defender o cara e dá nisso. Um, dois, três, e aí você consegue dar um tiro com as cinco munições no chão também. Dois e três. Você pode ficar assim, um, dois, aí fica perto X, aí um, dois, aperta X, um... é meio que um combo infinito da Gunlance, isso é bem legal. Nossa, quase foi minha estamina toda ali, Deus do livre. Vai vir outra. Acho que eu já falei isso, mas o Uragan, ele come pedras, ele não come outros seres. Ele não é carnívoro, nem herbívoro. Ele é mineral? Eu não tenho dúvida, o que, que ele é? Se ele não come outros bichos, não sei. Eu tenho Whetstone, então eu vou afiar aqui já. Eu tô usando esse set dos Power Ranger vermelho, porque ele diminui a frequência com que o fio da arma ele cai, então é melhor. Que eu posso ficar defendendo e atacando mais tempo sem que o fio da espada caia. Espada não, né? Da Gunlance. Esses ataques deles, que ele dá essas cabeçadas no chão, eles são bem imprevisíveis. Às vezes ele vai mirar... pô, caramba, ainda bem que eu defendi. Às vezes ele mira no... ele tá batendo em um lugar, ele do nada ele dá um 360 e bate do outro também. Aí. Não. Ah, não. Gás. Ah, ele tá sem. Ele tá cansado. Dois tiros. Parece que esse segundo tiro, ele tá carregado, mas eu não sei dizer com certeza se ele tá mesmo. Ah, mas parece que sim. Minha arma parece que já ficou desafiada. Desafiada. Sem fio, sei lá. Porrada. A cauda dele é cortável e o queixo é quebrável. É quando você quebra o queixo dele, ele é o ponto fraco. Onde vai dar mais dano os ataques. Ah, meu Deus, lá vem! Ai, girou duas vezes. Ele fez o ataque número 8. Esse, tipo, se você olhar de cima, quando ele faz esse giro, às vezes é como se ele estivesse indo e vindo. Então são dois ataques e formam um 8. Tá bem? Aí, ó, foi e voltou. Caramba, tá na fúria mesmo. Tá nem vendo. O Bruce tá em stun. Ó, o cooldown já passou da minha Gunlance. Eu posso usar o Wyvern Fire, acho que é isso. Ah, droga. Ah, defendi dessa vez. Ó, eu posso usar agora. Na sua cara. Às vezes quando ele dá uns giros com a cauda, ele joga umas bolas, umas pedras de fogo, alguma coisa assim. Ah, não me acertou. E essas pedras, elas explodem logo depois quando ele bate com a
com o queixo no chão ou quando ele rola em cima delas. E essas pedras dão dano nele também. Eu tive que ver na Wiki porque eu não tinha certeza se ele tomava dano ou não, mas ele toma dano sim. Ih, caiu, ó. Tacar aqui a parte mais. Dois tiros. Errei. Ele vai fugir. Parece que ele tá fraco já. Interessante. Tá fraco, então vamos capturar. Ou não, né? Porque ele acabou de dar um rage ali. Não, ele tá fraco sim. Ele vai voltar pro 6, né? Ali é o 6, né? Isso, é o 6. Que é onde geralmente ele dorme. Então vamos esperar aqui um tempinho. Wyvern Fire, que é o ataque que você concentra os 5 tiros da Gunlance, ele dá um dano muito alto. É muito bom. Parece que ele parou ali no 6 e ele deve estar dormindo agora. Vamos lá. Cadê? Não, ele tá ali em cima, ele vai vir rolando agora. Oh, fuck. Ah, não, ele dormiu. Oh, desce pro play aqui. Ah, velho, como é que eu vou acordar ele agora? Ah, não, já sei. Eu tenho Sonic... Ah, ele já acordou. Eu usei a Sonic Bomb nele pra ver se funcionava, mas nem precisou. Onde que ele vai aparecer? Onde que ele vai aparecer? Ah, tá vindo. Ali. Não, não devia ter usado isso. É pra ter colocado a trap. Eu vacilei. Calma aí. Vai. Ah, ele não vai vir correndo ainda em mim, então não tem problema. Caramba, bom lugar pra colocar essa trap aqui, viu? Ah, deu certo. Ó, as texturas dele, bem legal. Ficou bem bonita essa versão em HD. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Monster Hunter voltou, ainda faltam, acho que o Agnector. Faltou Agnector e eu não lembro mais quais monstros. Krupek também. Pra gente caçar e ter caçado praticamente todos os monstros, sem contar as versões alternativas dele, né? As subespécies, que são versões especiais do High Rank, que demora muito, são missões muito chatas. Demora tipo meia hora pra caçar um monstro. Pra... Ah, não. Não é legal. Não curto. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado e obrigado por assistir. Fui.